O asno é Ecos africanos asinus, pois se trata de uma subespécie domesticada da versão selvagem da África. Burro! O asno possui diversos nomes, só no Brasil ele é descrito de várias maneiras pela população: jumento, jegue e jirico, por exemplo. Porém, o nome. O asno também é mais resistente que um cavalo de mesmo tamanho. Ha ha ha!
pelo. Além disso, o habitat deles não é um camelo. Os camelos podem comer qualquer coisa que encontrarem no deserto, até mesmo cactos. Eles se diferem fisicamente por três coisas: o número de cocôs, Girls on the bus.